Rapaziada, tudo bom com vocês? Gente, eu tô bom, espero que você esteja também, porque hoje, minha querida, eu vim aqui pra limpar o preto da bunda dessa panela. Nós vamos desencardir essa panela gordurenta pela força do divino. Hoje vai dar certo. Que essa daqui é uma panela egípcia que foi usada por Cleópatra pra fazer ovos mexidos pra Salomão. Ela tinha uma fogueirinha que ficava atrás da segunda pirâmide, que ela usava lenha de coqueiro. Ali ela fazia ovos mexidos com leite de camela, que era pra Salomão fazer o de jejum antes de trabalhar na pirâmide. Cleópatra era uma pessoa boa, fubá, e deixou essa panela na tumba. Daí acharam, trouxeram aqui em casa e eu tô aqui pra tirar o preto dela hoje pra você. Pra nós tirar esse preto, fubá, nós vamos usar o poderoso Ultra Cleaner. Tão passada com o meu inglês? Fui namorado do dono da CCAA, querido. Esse daqui, fubá, veio na Wish. Lá tá dizendo que não existe panela que resista, não existe pretume certo, fubá. Só que também eu vou testar uma outra receitinha que vocês me marcaram aos montes lá no Instagram. Aliás, quem não me persegue no Instagram, vá lá me perseguir, fubá do céu. Nem que seja só pra você fazer o cadastro e ficar me marcando em sorteio. Vai que você ganha, bobo, um iPhone. E daí vocês marcaram eu também numa receitinha caseira que diz que é batata, fubá. Nós vamos testar ela e vamos testar o Ultra Cleaner hoje. Ai, que chique. Mas antes de testar, então, fubá, se inscreva no canal. Vou ficar tão feliz se você se inscrever. Não assista de clandestino. É só inscrever, você vai ajudar tanto eu. Você não sabe a situação que eu tô passando, tem hora, sabia? Se inscreva, fubá do céu. Eu tô com nervo. Se inscreva. Quem já tá inscrito, aperte o joinha pro YouTube ver que você gosta desse tipo de vídeo. Daí ele traz mais gente pra cá. Aperte o sininho também, fubá, pro YouTube avisar você quando tem vídeo novo. Vamos desencardir esse pretume da panela agora, fubá do céu. Bom, esse daqui, como ele é profissional, vamos deixar por último, fubá. Vamos dar uma olhadinha na receitinha que vocês mandaram pra mim aqui. Olha lá, passou Bombril, não limpou, passou raiva, vai vacinar em agosto. Daí ele teve a ideia. Colocou sal, só uma chasqueadinha. Colocou bicarbonato de sódio também, uma chasqueadinha como quem não quer nada. Um pouco de detergente, só pra não dizer. Deu uma misturada ali mais ou menos e colocou o papel por cima, fubá. Lá diz que pode ser qualquer papel. Menos papel higiênico usado, lógico, né, fubá? Não vai fazer feiura. Daí jogou um pouco de vinagre por cima, vinagre branco. Deixou reagir por alguns minutos. Olha a hora que tira, fubá. Olha isso! Isso aí é um milagre! Um milagre do ano 2000! Nós vamos testar essa receita agora, então, porque nós não podemos passar desaforo, fubá! Tudo que você vai precisar é de uma panela do fundo preto, que eu tenho certeza que você tem uma escondida dentro do forno do seu fogão, que é pra visita não ver. Então, primeiro de tudo, fubá, ele pegou um pouco de sal, deu uma sargada na panela aqui, como quem não quer nada, né, fubá? Se tiver alguma bactéria, já joga na boca da bactéria, a bactéria olha pra cima e sai cuspindo que nem uma lhama. Agora, vamos chasquear um pouquinho também de bicarbonato de sódio. Gente do céu, imagina se nós descobrimos uma receita milagrosa, milagrosíssima. Ai, meu Deus, rasgou aqui o saquinho. Caiu um monte de bicarbonato. Será que significa alguma coisa? Vamos dar uma chasqueada aqui também, fubá, ó. Como quem não quer nada. Eu coloquei até mais que a turma da internet, pra não dizer que eu não sou miserável, não. Agora um pouco de detergente, né? Peguei até da mesma cor lá pra não falar. Ó, misturei aqui, fubá. Agora foi pegado um pouquinho de Bombril pra dar uma misturada. Não tô esfregando, fubá, ó. Só tô misturando do jeito que foi feito lá no vídeo. Pra depois não ter buia. E agora, fubá, vamos pegar o papel aqui. Ai, o papel mais vagabundo. Eu compro do mais barato, fubá. Mas lá no vídeo aí que vocês viram na internet, vocês podem ver que o papel desde é do bom. Esse aqui é um papel que é sorte que é de passar na vazia. Que se fosse limpar a bunda, sujava o dedo, credo. E agora, fubá, foi jogado um pouco do vinagre. Lá tava escrito vinagre branco, mas eu acho que é demais a pessoa querer exigir a cor do vinagre da gente. Aqui em casa só tem do amarelinho, mas vinagre é tudo vinagre. Nossa senhora, parece que é uma pessoa que passou a noite inteira bebendo, olhou bem pra minha cara, chegou perto e falou bom dia pra mim. Pense no cheiro ruim, fubá do céu. Vamos aqui molhar então. Ó, certinho, fubá, não pode ser miserável. Duro esse papel, parece que não absorve. Do mais barato, né, querida? Você conhece bem que é desse que você compra também. Na televisão, anuncia aquele do snob. Na vida real, a gente compra do pobre, né? Ó, coloquei aqui, fubá. Agora, vamos deixar reagindo por 5 minutos. Lá falou alguns minutos. Vamos deixar por 5 minutos, então, fubá. Essa catiça acontecendo aqui. Deixa eu até dar uma benzida aqui, que é pra ajudar a funcionar. Que eu quero essa panela piscando, fubá. A hora que eu tirar esse negócio aqui, vai estar escrito Tramontina, prazer. Ai, fubá, vamos esperar então 5 minutos e eu já venho, espere aí.
Pronto, fubá, já se passaram 5 minutos. Olha, chegou a inchar aqui, vocês estão vendo que deu um volume, uma volúpia a mais? O cheiro tá que, meu Deus do céu, parece que abriu uma fossa aqui em casa. Sabe quando entope o encanamento, alguém tem que mexer? Deve ser o fedor da limpeza, né? Vocês viram lá que ele só foi fazendo assim, ó, limpou tudinho, fubá do céu. Ai, meu Deus, não acredito que eu vou ter uma panela nova. Tô me sentindo até outra pessoa, fubá. Vamos lá, então. Ó, fazendo do jeito que fizeram lá, ó. Só deu uma mexida aqui, hora que tirou. Ai, fubá, tá igual. Ai, gente, não adiantou nada, olha isso. Cadê o bombril, dá uma coisada? Mas, olha, mas nem com o bombril. Perigoso pretear o bombril. Ai, fubá, essa turma da internet só mente pra nós. Vocês estão vendo alguma tramontina recém saída da loja aqui? Ai, que vida, fubá do céu. Tô me sentindo um macaco no deserto. Sem eira nem beira. Bom, deixa eu passar uma água aqui, fubá, que nem tudo tá perdido. Que nós vamos testar agora o poderoso Ultra Cleaner. Que nós vamos testar agora o poderoso Ultra Cleaner. Que nós vamos testar agora o poderoso Ultra Cleaner. Que nós vamos testar agora o poderoso Ultra Clean. Não sai, meu Deus do céu. Vocês não pagaram minha aula de inglês, produção? Não tô conseguindo falar, tá falhando. Ai, fubá, vocês entenderam. Vocês que moram nos Estados Unidos e Europa, arrasaram. Quem mora no Brasil vai fazer o quê, né, gente? É o nosso estudo. Bom, vamos ver então o vídeo desse negócio aqui que foi comprado na Wish, fubá. Olha lá, ó. Só apoiar, alguns segundos já sai, fubá. Olha isso, jogou uma água quente com o negócio. Olha lá, fubá, transforma a panela. Vocês viram que é rapidinho, é 30 segundos, tá escrito. Gente, olha o que que faz com a sua panela, com a sua louça. É um milagre, é um anjo que tá fazendo na frente da gente. Olha lá, fubá do céu. Meu Deus, imagina se isso limpasse o nosso nome no SPC em Serasa também. Nós seria outra pessoa, fubá. Bom, como que funciona então? Primeiro eu vou colocar aqui esse negócio pra vocês poderem ver certinho. E nós vou pegar uma água quente, fubá. Olha essa daqui, ó, tá pelando. Ano, fubá, tá mais quente que a piscina do Satanás. Colocar dentro do negócio aqui. Meu Deus do céu, mesma coisa de água de pelar porco. E agora nós vamos despejar esse negócio, fubá. Eu vou colocar tudo aqui, sem miséria, qualquer panela piscando. Agora pegar esse negócio aqui, mexer bem, até misturar. E agora, fubá, nós vamos pegar nossa panela egípcia e nós vamos mergulhar aqui e deixar por 30 segundos aqui dentro. Não precisa mais que isso, que em 30 segundos você entra numa loja, você compra uma blusinha, manda marcar e sobe e nunca mais volta, fubá. Em 30 segundos, você sobe no mapa, ninguém nunca mais acha. Vocês sabem bem como que é isso, né, querida? Vocês já estão acostumados a fazer. Bom, vamos colocar aqui, fubá. Como vocês podem ser desse jeito, gente do céu? Tem o nome encardido no SPC, mais encardido que a bunda da minha panela. Você não pode ser assim. Olha, esse jeito que deve não entrar no céu, nós estamos perdidos, fubá. Nós se encontra no lugar mais quente. E não é o Nordeste. Bom, vamos parar de falação então. Vamos colocar aqui, fubá. Ó, coloquei, fubá. Vamos contar aqui então. 30 segundos, fubá. Tá valendo. Ai, meu Deus do céu. Ai, ó. Gente, tá tendo umas borbulhas. Tá reagindo. Eu tô sentindo alguma coisa. Meu Deus do céu. Ai, Senhor. Vamos fazer a oração, que a outra não foi forte. Essa aqui vai ser boa, fubá. Gente, ai, eu tô vendo uma borbulha. Ai, olha, é a sujeira que tá saindo. Tá até mexido assim, ó. Que é pra ajudar. Que Cleópatra encardiu demais essa panela. Meu Deus do céu, tá dando tempo? Deu? Ai, deu lá. 30 segundos, fubá. Já é pra tá pronto aqui. Meu Deus do céu! Gente, vai ser agora. Nós vamos tirar. Vai estar escrito só mulher, só feminina. Eu cortei com tramontina. Quer ver? Ai, meu Deus! É agora, fubá! Uma panela alumiando. Vai levantar daqui um espelho. Como se fosse uma bandeja de prata. A panela da Xuxa. Masterchef, querida. Vamos ver lá. Ai, fubá do céu! Mais uma mentira, duas mentiras hoje na internet, tá queimando minha cara, tá queimando a minha alma. Mas nem que passe o tardo bombril. Mas vocês viram na propaganda desse negócio aqui? Deixa eu tirar esse negócio, essa fumaça na minha cara. Não tô fazendo despacho. Onde foi que nós erremos, fubá? Eu não tô entendendo. Ai, gente do céu, o que que eu faço com essa panela? Se eu der pro homem na sucata, é perigoso virar as costas, o homem jogar na minha nuca. Mas olha, o jeito, o que será que isso daqui? Ó, aqui tá escrito o ingrediente, tá escrito baking soda. Eu vou olhar na internet o que significa isso.
Bicarbonato de sódio. Não acredito. Sinceramente, fubá, eu não acredito. Essa turma tá vendendo bicarbonato, falando que é um negócio chique, com vídeo e tudo. Ai, fubá do céu. É muita humilhação demais. Gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham se divertido. Vocês viram que não foi dessa vez, fubá do céu, mas nós vamos testar mais receita. Nós não podemos passar por essa situação, nós não podemos passar por esse desaforo. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo, fubá. Dê uma olhadinha, boba, como quem não quer nada. Diz que é panela véia que faz comida boa, mas na música tá escrito panela véia, na panela suja, né? Aqui do lado tem dois vídeos pra você assistir, assistam dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui e sorria sempre, fubá do céu. Sua panela pode dar um tição de preta. O importante é nós estar junto aqui. Tchau, fubá. Até o próximo vídeo.